A floresta amazônica está sendo destruída por fogo. E os bombeiros estão tentando apagar o fogo. E os bombeiros e os índios estão tentando apagar o fogo também. E agora? Olha, se você quiser mandar um vídeo, porque a floresta amazônica está pegando fogo. Por quê? Ó, manda o seu vídeo e manda para mim. Manda para todo mundo ver. E aí você vai ganhar muito dinheiro.